Paulo Alexandre Pereira de Ourém. São eles os vencedores dos prémios tie downs a levantar na box da Respect, oferta da Polisport. Estão estes os dois primeiros sorteios já realizados. Depois, no próximo intervalo, iremos fazer novamente mais sorteios de material, tanto Cross Pro como também da Polisport. São os que têm mais É um caso para saber? Vai lá da nossa aparecer. A capa. Vês que ela vai ao ar, ela descrava. Mas no arranque, ok, dá logo a dó. Dá baixo. As baixas. E o que é que faz? Vou deixar a moto quando precisar dela. Isto atrás está um pequenino, não é? Depois porque aqui atrás cá não é. em compensação da frente é maior. Só que aqui atrás cada um. Sempre foi o número dele, 22. Mas é pouco tempo. Esta etapa do Campeonato do Mundo de Motocross. Vai entrando agora ali o registro da grelha de partida. Zona também o Sandro Peixe e o Pedro Carvalho nos pilotos que há pouco. Já tivemos a oportunidade também de conversar com estes dois pilotos.
Quando lá na frente está tudo já quase empatado até o momento com o domínio dos campeões neste banca grande dois. Eles trabalharam a partir esta sua primeira marca. Vai o número
5